Komisi Partidu CNRT iha munisipi Baukau, Presiden di Partidu CNRT kaira alasan anak Gusmang hateten, Partidu iha ona programa sanore sinrua, tamane husba militante no simpatizante sira, atu fo konfiansa ba CNRT, nune bele implementa programa refere. Uskipta lumanu husi, kodrade, baisino, asesu baisino, basaude, asesu basaude, lae mamora se forma, tegu mai tofale espidal, tegu ba, susera tomate, basele hudu, da juventude e desporto, tem que promover desporto, tem que promover arte, tem que promover dinheiro, cultura, raça, inclusão social, você, perigo que a tua sira, ou tan, ou mal sira, ou deficiência, tem outro, tem que tal atenção de dia, economia, agora precisa, cria, anuim, quando a economia. Rai nem desenvolve, povo nem é mores, sai dia e nem tem união na economia. Economia e boa tomada, parar no outro agora ainda tem tudo. Criação no emprego, industrialização, comercialização, pequenas, médias indústrias, e a agricultura, e a pecuária, e a turismo, e a... Oi, oi, e a outro, né? Depois se faz, se for até na barra do outro, a tu fiar cadê? Hili CNRT, CNRT e a dona Irene, no plano, Hili CNRT, continua a lá o desenvolvimento e a rain. CNRT no programa San Rosin Rua e Raona desde Tinang Rio San Rosin Hitu, o objetivo a tolo desenvolvimento para a Timor-Leste. Se for, no Rio, mas oficina para Imaré, está perdido Irene. A cara que a tu desenvolve a raio de linha e a linha programa. Lá estou a ter no bar, mas cá, o meu dinheiro disse o gol, lá é. Programa nem mais musiqueiras, quando também é um plano estratégico de desenvolvimento. Não é parado, o CIE 2017, estou agora. Também é. Nesse farra é para o todo. E me chegou a fotocópia para me ler, para fiar cada clai. Tender de partido de nebê. De é para o povo. E me rile a me ser serviço para o povo nem dia, para o raio nem desenvolvimento. Programa San Lourdes em Ruané se cobre a área roto, onde for benefício para o povo, tamatou agora o povo balão se dá o que sente o seu com a Jimmy Fernandes, Juvel da Costa, GMN.